Meu povo, uma das perguntas e comentários que a gente também sempre recebe no canal é: rapaz, aí na Argentina, os argentinos estão fugindo do país, tá todo mundo indo embora, abandonando o barco. A gente vai dar aqui a nossa opinião. Você precisa assistir esse vídeo até o finalzinho. E aí, meu povo, como é que vocês estão? Salve lá, negado. Michelle, Alexandre, Tutaninho aqui, nós somos o Liz por aí, nós falamos de um montão de coisa boa. De viajar gastando pouco dinheiro, de comemorar fora do Brasilzinho de açúcar, de comida boa. E tudo, ó, comprar esse precinho desse tamanho aqui é o que a gente tem no bolso da gente. Então, se você já gosta de vídeo assim, não perde tempo, se inscreve logo no nosso canal, ativa o sininho das notificações para receber sempre as notificações de vídeo novo no canal, que é todo domingo, terça e quinta-feira. Segue a gente também em todas as nossas redes sociais no @lisosporaí. Olha, aproveita, manda esse vídeo pra negrada todinha. Lasca o Dei Valor nesse vídeo. Manda tudo que você tiver do Lewis por aí pro povo seguir e comentar. Menino, hoje é vídeo polêmico. Vocês dão maior valor ao vídeo polêmico. A gente tenta evitar esses assuntos, mas a gente sabe que vocês dão maior valor. É, meu povo, quando a gente fica recebendo aquela pergunta insistente, insistente, aí não tem o que fazer. Tem que fazer um vídeo, né, para poder estar abordando melhor o assunto. A gente recebe muito, né, esse questionamento. Muita gente tem falando: ah, eu vi no vídeo de não sei quem do canal, tanto que os argentinos estão indo embora, estão fugindo, que a Argentina está se acabando, tá, o mundo está se acabando, estão todo mundo fugindo aí da Argentina. É, meu povo, e aqui a gente precisa que vocês também contem uma coisa que é muito importante do nosso canal. Nós aqui, nós não falamos de política, Não. não temos, não falamos sobre partido político, isso e Não A, nem temos B. partido, não falamos de política, não temos assim, ah, vocês são isso, são Pelo amor, não aquilo. somos fanáticos por nada. Nós Nada temos, de mentira, radicalismo. nós temos uma coisa que nós somos fanáticos, que é por viajar, mas É ninguém tá verdade. podendo, né? Exatamente. Então, se você já vem aqui por causa do tema do vídeo e achar que a gente vai falar sobre política, que a gente vai tacar o pau ou vai falar bem de A ou de B, perdeu seu tempo, meu filho. A gente vai simplesmente falar a nossa realidade, a nossa vivência aqui e o que é que a gente vê dessa questão de que os argentinos estão indo embora do país. E a gente sabe que a Argentina, como sempre nós falamos, vem passando por uma situação, né, de crise há muitos anos, isso é uma realidade. Nunca mentimos, nunca abrimos a boca para falar que a Argentina é o melhor país do mundo, que daqui está a situação maravilhosa. Não, a realidade, como o Michel falou, é bem complicada, principalmente financeiramente. A Argentina vem passando por uma crise, existe inflação, a pobreza vem aumentando cada vez mais. Infelizmente, com a pandemia se agravou ainda mais, e isso é fato. Meu povo, e sendo bem direta, tá? Respondendo de forma bem direta essa pergunta que vocês fazem, muitas vezes muito educadamente, coração, e outras vezes assim, muito, né? Porque tem gente que taca o pau assim, Pelo amor de esculhambando a gente, Deus. porque assim, tem argentino indo embora da Argentina, então vocês são. Pera aí, negado, a gente vive aqui na Argentina, o que é que a gente tem a ver com isso? É, meu povo, vamos ter calma aí quando quiserem perguntar alguma coisa. Lembrem-se que ninguém tá aqui, enfim, a gente já falou tudo isso. E vamos responder E a vamos pergunta. responder, né? A pergunta, gente, que diz se esse povo tá saindo daqui mesmo, é uma realidade ou não, Alexandre? Existem sim argentinos que estão indo embora do país devido à situação financeira, devido à crise. Isso é fato. Agora, assim, muitos argentinos estão indo embora, como existem também muitas pessoas que estão chegando no país. Tudo vai depender do objetivo da pessoa. É, meu povo, e outra coisa, tá? Isso que a gente tá afirmando, que sim, tem muita gente saindo do país, buscando Sim. outras oportunidades em outros lugares, não é uma informação que eu e o Não, Alexandre, né? aí vamos reparar, bora Então aí, reparar. vamos sentar aí, vamos pegar um banco, um tamborete, ficar ali na porta do aeroporto pra ver. Ei, saiu um, saiu Pastorando, dois, né? saiu três. Não, Não, são negado. informações dos jornais aqui da Argentina, que eles fazem um levantamento, né, e estão passando essas informações. E geralmente, não é uma regra, mas muitas pessoas que estão indo embora do país são pessoas que têm um poder aquisitivo mais alto. Não quer dizer que uma pessoa que tenha menos, né, uma condição menor, não saia. Sai Exato, também. também. Mas a gente sabe que para se mudar, principalmente para ir para
Europa, né? Que eles aqui amam. Exatamente. Pensam bastante. Além da Europa, muitos também vão para o tempo para os Estados Unidos, Uruguai. Pois é. Então, a gente sabe que para Europa, Estados Unidos, o precisa é, de né? dinheiro. Ó, o negócio aqui não é brincadeira, não. Uhum. Então, essa informação que a gente estava lendo. Tem pessoas que têm uma condição menor econômica que também estão saindo. Tem outras que têm uma condição bem melhor que também estão indo. Isso não quer dizer que aí tá todo mundo indo embora. À medida que vai saindo gente, também tá chegando gente aqui, tá, meu povo? Acredite, a gente não vem aqui fazer propaganda de venham pra Argentina, não, longe disso. A Argentina passa por grandes problemas e até a gente já comentou em outros vídeos se vale ou não vale a pena vir morar na Argentina. E a gente deixou muito claro que existem... algumas opções que valem a pena e outras que também outras não que valem nosso, a pena. Né, de acordo, ao nosso ponto de vista. Não vale a pena. Então, assim, a gente sempre fala o que a gente acredita, o que a gente investiga, o que a gente vivencia, certo? Ninguém tá aqui dizendo que é melhor ou que é pior, não. Então, sendo bem claro e sendo muito sincero. Ah, e os argentinos que estão indo embora? O que é que vocês acham disso? Ok. Se eles acham que o objetivo deles o intuito, se para o crescimento deles, se para melhor benefício, né? Para a vida deles, é ir embora, vão embora. Tentem a vida em um outro lugar que seja vocês conseguirem alcançar um objetivo. É válido, meu povo. Não é porque eles estão indo embora que, ah, meu Deus do céu. Não existe um desespero gigantesco, não. Estão indo embora? Estão. Existem agentes que estão indo embora atrás de outras oportunidades, como existem muitos estrangeiros que estão chegando aqui atrás de outra oportunidade também. Assim como existe, ó, assim de brasileiro, atrás de outras oportunidades aí no meio do mundo. Se exatamente. Eu fosse numerar aqui a quantidade de amigos que eu tenho no meio desse mundo, ó, que se pirulitaram do Brasil atrás, né, de realizar seus sonhos, então isso é natural do ser humano. Vai depender do objetivo de cada um. E uma coisa que a gente aprende com a vida, quando a gente chega a um certo nível de maturidade, não dizendo que as pessoas que falam isso não... Não, então tem calma. Que é o seguinte, o que é bom para mim pode não ser bom para você. E o que você tem que fazer é respeitar a opinião do próximo. Se eu pego e vou dizer, eu vou embora do Brasil, vou morar no Egito. Beleza, legal. Vai com Deus, a oportunidade... Tá, teve a oportunidade? Saia. Você vai achar que você vai ter um crescimento? Vá. Agora, se você perguntar, Alexandre, tu iria? Não, eu não vou. Não vai ser legal pra mim. E é legal também. Não devemos julgar o que o outro pensa, porque ele vai pra um local onde eu, pra mim, assim, eu não vou porque talvez não seja legal. Pois é, meu povo, a gente tem que entender que cada um tem suas experiências de vida, cada um tem sua história, e que é diferente para cada um. Tá, o que vai agradar uma pessoa pode não agradar a outra. Então, por exemplo, pra gente, tá sendo uma oportunidade maravilhosa. Nesse momento, a gente é muito grato por tudo que a gente vivenciou, é grato pelo que a gente pode estar aproveitando aqui também. Eu tenho certeza que tá sendo maravilhoso para um argentino que tá morando lá nos Estados Unidos, sabe, tá buscando outras coisas. Para um brasileiro que tá lá no Canadá também, que tá buscando outras coisas. Então, a um argentino é que tá indo pro Brasil também. Um argentino que tá indo pro Brasil, você não tem noção com isso. Que sejam muito bem-vindos no nosso país, muitos que o mesmo. Brasil acolha da melhor forma possível. Acolham tão bem quanto a gente se sente, né, à vontade aqui também. A gente deseja que fiquem maravilhosos no nosso país, que a gente ama, nosso Brasilzinho de açúcar. Meu povo, inclusive, tem alguns seguidores que às vezes conversam com a gente, perguntando, né, a nossa opinião. Como eu falei pra vocês, nosso objetivo aqui é ajudar. Exatamente. Ninguém tá aqui tentando convencer e dizer que um lugar é melhor do que o outro, mas as pessoas... Nunca que a gente vai dizer pra pessoa, venha sem medo pra Argentina, não, que... Não, falar não isso. Faz isso. Então, às vezes a pessoa procura a gente no Instagram, via direct, pra perguntar algumas coisas, pra falar sobre um pouco sobre o plano, e a gente dá a nossa opinião, tá? Quando a gente acha que é interessante, a gente coloca dentro da nossa visão... Da nossa experiência, de acordo com a nossa vivência. Tá? A gente acha que é interessante isso aqui. Dentro da nossa visão, a gente não acha interessante isso aqui. Aí a gente deixa bem claro, mas vai do seu coração. Exatamente. Né? Isso tudo que a gente sempre pode falar é de acordo com o que a gente vive ou viveu por aqui. Considerando que cada experiência é diferente pois uma é. Da outra. A gente tem essa delicadeza, a gente dá a nossa opinião, porque a gente
né? Todo mundo tem uma, mas a pessoa também está pedindo. Mas a gente sempre deixa muito claro que vai depender muito da experiência. Cada um tem uma vida e uma forma de ver tudo diferente. Graças a Deus. Exatamente. A finalidade desse vídeo, meu povo, é não dizer para vocês assim: ah, venha para Argentina, Argentina é o lugar do mundo, ou então não venha para Argentina. Não, a finalidade da gente não é convencer vocês que a gente está falando a verdade. Não temos essa pretensão de dizer assim: acreditem no que a gente está falando. Não, a gente simplesmente vem aqui é dar nossa opinião, nosso ponto de vista, sem querer impor nada. Vocês estão livres para acreditar no que vocês quiserem. Tem outros canais que falam da Argentina, assistam. Vale a pena você ter mais de uma informação sobre o lugar. Pois é, então assim, a gente passa a nossa experiência tentando ajudar, auxiliar aquelas pessoas que estão olhando para cá porque estão querendo estudar, e a gente sabe, a gente já falou sobre a faculdade, coloca até um cardzinho de um dos vídeos, e a gente acha que é muito válido, porque quando a gente se preparou, estava se preparando para vir para cá, a gente também buscou essa ajuda, né? Exatamente. A gente buscou essa ajuda, a gente já tinha o nosso canal do YouTube, já falava sobre viagem, mas a gente também buscou essa ajuda. Então, por que não transformar a nossa experiência, nosso cotidiano em informações para ajudar outras pessoas? Então, a mensagem final que eu creio que deveria ficar nesse vídeo é esperança. Tenha esperança. Se você pretende sair do seu país para vir para a Argentina, você já pesquisou, já sabe que é complicado, não é fácil viver na Argentina, mas você quer tentar? Ok, é válido. Se você não, eu não quero nem de longe ir para esse país. Fique onde você está, também é válido. Ninguém está aqui dizendo faça isso ou faça aquilo, apenas que acredite que você pode conquistar as coisas. Nada vai ser fácil, mas tudo é possível hoje em dia. É, meu povo, é meter as caras mesmo aí com sangue nos olhos De com força. e se jogar, porque a vida é isso aí, meu filho. Ou você dança ou você perde a música, Pois né? é, a gente sabe que a situação de hoje em dia não tá nada fácil, mas esperança é a última que morre, né? A gente, como bons brasileiros, sempre vamos estar lá lutando pelo que a gente quer. É isso aí, ó. Sangue nos olhos. Vamos lá. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, meu povo. Se você gostou, não esquece de lascar o seu daí valor, viu? É, manda esse vídeo pra negada todinho. Também vai lá nas nossas redes sociais. Eu sei que a gente tá em débito com todas as redes sociais. TikTok tá É porque a parado, gente não tem tempo. Instagram tá parado, mas, meu povo, é porque é uma loucura muito grande. Então a gente tá meio sem tempo. Mas vamos lá, deixa um coraçãozinho nos retratos que tem. A gente vai tentar tá alimentando um pouquinho essas Tutano já chegou redes sociais. aqui. Tá aqui, ó. Lindo, todo carameloso. Diretor do vídeo, Tutano. É isso aí, meu povo. Valeu, negado. Beijo.